Eita, vida surpreendente! Quarta-feira, lá está o Fernando Maia pescando. Eu aqui já, aqui nessa maravilha aqui. Rapaz, com essa vara aqui com um amigo meu que eu comprei, eu não vou dizer mais o nome dele, não. Comprei com um amigo meu, ele é advogado. E eu tô testando aqui, rapaz, pra ver se essa vara aguenta. A Sandra acha que eu paguei caro, meus filhos acham que eu paguei caro. Eu, um colega meu do coração, não dou mais o nome dele, não. Aí nós estamos aqui já. Tá. Ontem eu saí da praia às 7 horas da noite. Hoje ainda não deu nem 8 horas, eu já estou aqui pescando com o Fernando Maia. Testando aqui esse negócio dessa vara aqui, viu, meu amigo? Eu vou engolir o nome dele aqui. Eu digo o sobrenome, ele é advogado, é um dos melhores aqui do Ceará. Aí eu estou testando essa vara que ele me vendeu aqui. Rapaz, não consigo pegar um peixe com essa vara. Mas é isso aí, vamos em frente, galera!